Olá pessoal, na Yamaha, na Moto Crosser, todos os yamarreiros ficam reclamando desse pequeno barulho aí, tá ouvindo? Esse barulho é normal na Moto Crosser, não fique achando que é defeito, não fique achando que é problema, é um barulho extremamente normal e toda a Crosser tem, né? É o barulhozinho que não se vê em outras motos, mas que não chega a atrapalhar em nada. Mas muitos ficam loucos achando que essa moto está com problema, quer levar para mecânico, quer gastar dinheiro, fica achando que é válvula, mas não é. Isso é normal, pode pesquisar na internet à vontade. É um barulho extremamente normal. Pode observar aí. Um abraço a todos.